Olha aí, falta em favor da equipe do time do Fran Neutro, que já vai ser cobrado aqui. Muito bem. Falta em favor da equipe do time do Fran Neutro, cobrando pelo seu setor direito de ataque. Paulo Sérgio ali também na posição, vai tentando bater. Olha, na trave, a bola bate na trave. Bola bate na trave, hein? Muito bem, galera. A todos vocês aí, um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês que sempre estão aqui nos acompanhando. O time aí, o time do Fran Neutro agora com a posse da bola pelo seu setor esquerdo de ataque. Vai tentando levar. Vai tentando, tentando fazer o cruzamento. Olha a posição do companheiro. Tenta, perde a posse da bola. Não controla. Se recupera a equipe do Fran Neutro. Lá vai o Fran Neutro ainda, o time do TH, né? Muito bem. Falta para a equipe do time do TH. Bem, galera, a todos vocês aí, um grande abraço. Olha, ontem lembrando que no Jardim América, dois jogos pelo Campeonato de Master aconteceu. No primeiro jogo, a equipe do Fluminense venceu por 6-1 a equipe do time do Canarinho Master. É, foi um show de goleada, mas o time perdeu o jogador estudinho e desistiu. Aos 22 minutos, o árbitro Rubinho encerrou o jogo. Olha aí, agora com a posse da bola, a equipe do time do Fran Neutro, o que aconteceu? Segue o jogo, né? Segue o jogo, falta. Falta em favor da equipe do time do Fran Neutro. Vai ser cobrado bem no centro do gramado. Aí galera, a todos vocês, um grande abraço, obrigado pela audiência. De segunda a sexta, resenha esportiva é das 13 às 14 horas. E à noite, meu programa de novo ao vivo aqui no nosso canal do YouTube. Você vai acompanhar, você pode participar pelo telefone 989-8228-0934. Isso, Jornal Itaquibacanga, Jornal Extra, Jornal Folha do Amador, blog do Assis Araújo, o site da Rádio Espaço FM. Tudo isso e o futebol amador. Mas lembrando que hoje tem um programaço aí bacana pra vocês, viu? Aí tem um programaço bacana. Roberto e Meirinho, a dupla sertaneja, hoje no programa Roberto e Meirinho, o show de viola, o show de música sertaneja, autêntico e original. Depois é a vez do dancehall, a música eletrônica. Muito bem, galera. 0 a 0. 0 a 0 é o placar. 0 a 0 é o placar aqui no estádio Rosiana Sarney. Campeonato de futebol, categoria Master 50, promovido aí pelo gerenciamento e esporte. Muito bem. Todos vocês, galera, um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de todos vocês que sempre estamos acompanhando aqui na Rádio Web Espaço 1000 FM. Valeu, galera. Um grande abraço. A todos vocês aí, um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de vocês que sempre estão aqui nos acompanhando. Rádio Web Espaço 1000 FM, uma rádio verdadeiramente musical e também esportiva, levando a você as grandes emoções do futebol amador aqui de São Luís do Maranhão. E nós estamos acompanhando aqui o jogo que envolve a equipe do Fran Neutro e a equipe do time do TH Futebol Clube. Arbitragem desse jogo aqui, repetindo, é de Tafarel, auxiliado pelo Araújinho, José de Ivan Araújo e também pelo Thales. Grande abraço a todos vocês, galera, que sempre estão nos acompanhando. 0 a 0 para cá. Fran Neutro e TH fazendo aqui o jogaço de bola que sempre vocês estão aqui nos acompanhando. E lá vai o time do TH. Vai tentando, corta a defesa momentaneamente, né? Aí lá vai o time do Fran Neutro aí. Escanteio aí para a equipe do Fran Neutro.
Corta aí, tranquilidade, o goleiro da equipe do time do TH. Mas se recupera o Franeudo. E o Franeudo tenta buscar o seu gol logo nesse primeiro tempo, hein? Olha aí, 0-0 é o placar, Franeuto e TH, aqui nesse primeiro jogo, aqui no estádio Rosiana Sarney. Ó, gol. Finalmente saiu o gol, gol de Riba, hein? 1-0 aí para a equipe do time do Franeuto. Bom, 1-0 vai vencendo agora, momentaneamente, o time do Franeuto. Riba, o autor do primeiro gol. Vamos lá. Muito bem, vamos lá. Olha aí, 1-0 vai vencendo a equipe do time do Neutro. Aí galera, o seu point agora na cidade operária, Gula Guti. Você vai lá no Gula Guti, fale com o Fernando. Você curte o seu point no final de semana. Aqui ao lado do estádio Rosiana Sarney. Ali ó, você tá vendo lá no fundo, Gula Guti. O grande espaço de diversão aqui na cidade operária. Muito bem. A 0 vai vencendo a equipe do time do Franeuto nesse primeiro tempo, com um gol do jogador Riba, camisa de número 15, né? Muito bem. Lá vai de novo. Olha, meu, fez o corte. Agora é o camisa número 19, quase que ele bate. Acho que se ele, no corte que ele fez no primeiro momento, se ele bate, provavelmente ia com muito perigo para o gol da equipe do time do TH. Do TH vai tentando se reverter essa situação depois de uma derrota de 5-0 para a equipe do Globo Azul. Muito bem, galera. Olha, lembrando a você aí que está do outro lado, de segunda a sexta, às 13 às 14 horas, comigo mesmo, Assis Araújo, na Rádio Web Espaço MFM, aqui mesmo no nosso canal de esporte. E à noite estamos na nossa live no canal do YouTube, viu? Nosso Instagram. Você acompanha toda a história do futebol amador. E durante a semana, claro, né, o jornal Itaquibacanga, com as informações de esporte amador. Tem também a Folha do Amador, Jornal Extra. Tudo isso aí e muito mais para nós contarmos para você que está do outro lado aí, acompanhando toda a história do futebol amador aqui de São Luís do Maranhão. Olha, ontem no Jardim América, a equipe do Fluminense venceu por 6. Rapaz, disseram que ontem o Flamengo ganhou aí do time do Botafogo de virada, né? Foi isso mesmo? Vamos te acompanhar hoje no nosso canal de esporte. Muito bem, galera, a todos vocês aí um grande abraço. Obrigado aí pela audiência de todos vocês que sempre estão nos acompanhando. E o Flaneuto vai ganhando por 1-0 aqui a equipe do TH, hein? Vai saindo do sufoco, né? Depois de empatar em 1-1 com a equipe do Doce Pão, que daqui a pouco... Doce Pão, é que daqui a pouco, olha lá, vai o time do TH, hein? Vai bater forte, tranquilidade aí pro goleiro da equipe do Franeuto. Muito bem, galera, 1-0 vence a equipe do Franeuto. Olha o time do Franeuto aí. Um a zero vai vencendo o Franeuto aqui nesse primeiro tempo, aqui no estádio Rosiana Sarney. Eu sou Assis Araújo, levo até você o melhor do esporte amador aqui da nossa cidade, São Luís do Maranhão. Você acompanha todo o movimento esportivo. E o Franeuto tá querendo gol. Jogou para quem? Lá vai o time do Franeuto novamente.
ao time do Flamengo. Lá vai agora o TH, hein? Olha ali, cortada, hein? Cortada tranquila, sem recuperação da equipe do time do TH.